Do lado da boca, cara. Não, mas deixa eu ver da boca. Calma, calma. Tem uma coisa me segurando, cara. Eu caí na piscina de novo, mano. Você é bondão. Quer me ver então, Rodrigo? Vai. Calma, cara. Tá me sentindo no bagulho. Calma. Caralho, pô, mas eu tô com medo da cara. Eu vou me fazer também. Tava tirando você da sua mão. Aí ela pegando pra você, tava tirando você peidando aí, ó. Calma, cara, pô, você tá me sentindo, né, filho? Não, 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 não. Vai, vai. Um, dois, três, caramba! Calma, vou fazer uma porra. Ah, ele é uma mulher que manda foto. Calma, calma, vou fazer uma porra. É o primeiro eu vou em pé. Aí na volta eu vou em pé. Tá bom, vai. Vai, primeiro eu vou em pé. Vai, um, dois, três e vai. Ah! O caminho do bem. O caminho do bem. O caminho do bem. Já iniciou. Está acontecendo. Fase racional. Modesta e fecunda, amor de um doce paraíso, reino prepotencial racional, aonde brilha sempre o bem e não o mal. Veja logo, saiba logo.